Olha. Olha. Coitado. Espero que não tenha morrido ninguém, não, né? Não, morreu. Acho que o motorista deve ser aquilo ali. É. Não. Feliz Zélia. Ah, não. Ah, oh, meu filho, tá esperando o quê? Eita, mas não é feijão. É soja. Esse cara não vai por quê, esse bicho aí? Ai, tadinho. Virou mesmo. Pior, virou a última. Ah, ele tá inteiro. Ainda bem que o motorista não aconteceu nada.